Claro que eu vou continuar muito bem acompanhada aqui no Crime e Castigo com o meu colega de muitos anos, que eu admiro muito, que é um profissional do Grupo Meio também de muitos anos, que é o meu querido Kilson Johnny, que já está aqui com a gente no estúdio, veio nos fazer uma visita para a gente interagir com os telespectadores e já mostrar para eles quem vai ser a nova companhia da gente a partir de segunda-feira. Bom dia, Kilson. Oh. Seja sempre muito bem-vindo. E a partir de segunda, aqui no Batente, né? Posso fazer a abertura do Kilson Jones? Pode. Olá. Arrase aí. Ele, o melhor repórter policial do Brasil, o homem que não dorme. O homem que tem a agenda telefônica de celular, né, mais tumultuada do Brasil. Meu Deus, pensei que era disputada, é tumultuada. Tumultuada. É muita informação. É, né? Kilson Jones. Muito olá. Bom dia, Kilson. Bom dia, minha querida Eli Lopes. Bom dia, Renato. E já agradecer, a Letícia me fez o convite, né? Sim, claro. Ela é a nossa produtora maravilhosa, Letícia. Bom, mas falando um pouco, Renato, Eli, Renato. Primeiro, agradecer a Deus por essa oportunidade, né? Eu que já estive aqui algumas vezes, substituindo o Renato, ao seu lado ali. E para mim sempre foi uma grande honra estar ao seu lado, estar aqui em um programa que, ao longo desses meses, anos, a gente tem aprendido também com cada ouvinte, com cada telespectador, que tem aquele carinho especial de estar sempre muito bem informado. Ao longo da minha carreira profissional, um pouquinho mais de 20 anos, são 10 anos no Grupo Meio, ter uma oportunidade como essa é sempre muito bem-vinda e agradeço a Deus em primeiro lugar, diante de tantas adversidades, diante de tantas dificuldades que eu enfrentei ao longo da minha carreira e continuo enfrentando. Sempre de cabeça erguida, levando e tentando levar a melhor informação, tentando evitar os processos da vida na justiça. A gente sabe que é difícil, mas a gente sempre tenta levar a melhor informação. E, claro, substituir o Renato, que tem uma audiência consolidada, assim também como você, ele, a nossa missão é de somar e respeitar, acima de tudo, esse telespectador, esse ouvinte, que tem um carinho enorme pelo Grupo Meio, pelas pessoas que fazem todo o jornalismo. Ô, Kilson, você sabe que antes de eu trabalhar aqui com a Eli, eu recebi uma média de uns 3 processos por mês, né? Depois que eu vim trabalhar com a Eli, nunca mais ninguém me processou, pô, tô sentindo até saudades disso. Rapaz, não diga isso. É sinal que você tá ao lado de uma boa pessoa. Tá comportado, tá, né, muito Kilson? Bem comportado. Agora ela tem uma técnica infalível. Qual quando é? Eu tô começando a ficar nervoso, ela manda cortar o microfone e chama o intervalo. Boa. Essa é boa. Se não falou nada, não tem o que processar. Não. Aqui no máximo uma suspensão de 14 dias, no máximo. É besteira, bobagem. É só não passar de 14 minutos. Eu fico agora com um cronômetro controlando. Mas Quando ele começa a desandar, eu corta. Mas eu já sei que você é a solução. Tapa buraco, faz tudo. Ah, mas dá um abraço aí pro superintendente do DENIT, rapaz. Ele tava acompanhando o programa aí e mandou tapar os buracos da Lajeou 23. A população agradece, viu? Olha que maravilha. Maravilha, que bom, né? E nesse período aí que a gente tá, que é um período chuvoso, é muito bom, né? É um buraco tapado. Superintendente, eu sei que você gosta muito do Instagram, você pode publicar agora lá no Instagram. Não, mas ele pode continuar no Instagram e tapando os buracos, não tem problema. É verdade. Pode fazer as duas coisas, né? É verdade. Pois, já gente percebeu aí, né, Kilson, como a Eli, né, com uma maneira assim inteligente, ela tem uma língua venenosa que resolve os problemas. Mas resolve os problemas. É. Importante o objetivo é resolver, não interessa os meios. O segredo, Kilson, é instigar ela. Instigue ela ao máximo, faça com que ela tenha os instintos primitivos dela mais atacados. Tá dando um manual de instrução, né? É, que aí ela resolve. Minha querida Eli Lopes. Ele, Renato, ele já tem uma grande experiência nessa questão do mundo policial,
da realidade, né, das cidades grandes hoje, que é a questão da violência. Ele, não sei se felizmente ou infelizmente, já convive há muito tempo com essa realidade, inclusive num horário assim um pouco ingrato, que é a madrugada, né, Kilson? Não vai ter muita mudança para ele, porque é uma realidade que ele já convive há alguns anos com o Yeltson, vai continuar no Bom Dia, mas aqui a gente tem uma oportunidade com mais tempo para discutir, né? Possíveis soluções para esses grandes problemas que incomodam tanto a população, né? É verdade. Nós procuraremos levar, como eu disse, Renato e Eli, a melhor informação. Sempre trazer uma solução, porque sabemos que na periferia de Teresina, em especial, não tem só problemas, não existem só pessoas ruins. A maioria é feita de trabalhadores que saem às 5 da manhã, haja vista que muitos deles são assaltados às 5 da manhã. Nós já produzimos algumas reportagens às 5, 6 horas da manhã, em paradas de ônibus, onde esse trabalhador que sai da periferia, becos e vielas, que vão para as paradas de ônibus para poder ir ao trabalho, ganhar retornar, o pão, né, ganhar de cada pão dia. De cada dia, sustentar suas famílias, não é fácil. Então, procuraremos sempre trazer a solução para os problemas. A gente sabe que vai ser um pouquinho mais fácil, mas nós vamos apontar outros problemas que a segurança pública tem e que a gente sabe que, com muita responsabilidade, os gestores que estão aí hoje têm dado, sim, uma solução para problemas crônicos, como é o caso do aparelho roubado ou furtado de celular, né? Pessoas que chegaram a receber 4, 5, 6, 7, 8, até 9 celulares, uma só pessoa, né, chegou Deus. A receber nessas edições que aconteceram de entrega de celulares. Então, muitas pessoas não acreditavam mais que esses celulares pudessem serem aí recuperados. Então, a gente fica muito feliz e a gente começa a notar, não temos uma pesquisa que realmente comprove se houve ou não essa diminuição, mas a gente já percebe pelo fluxo de pessoas sendo presas na central de flagrante, já há uma grande diminuição em assaltos à mão armada no sentido de roubo de celulares. Existe uma luz no fim do túnel. Isso que o Kils falou agora é muito importante. Você perceba que a primeira operação interditada foi em maio de 2023. Né? Nós estamos aí na 15ª operação interditada que foi realizada. Pouco tempo depois que o novo secretário assumiu, né? E aí o Kils está trazendo um dado que, na verdade, eu não conhecia, né? Uma única pessoa, né, já teve o seu 9º aparelho celular restituído. Devolvido. O que é que isso significa? Né? A zona que essa pessoa mora, a prática dos criminosos naquela região, ela é de maneira tão reincidente que aquela pessoa sempre é vítima da situação. Exatamente. Né? Olha que loucura. Imagina você acordar cedo para trabalhar, 5 da manhã, como o Kils colocou, e está indo para o trabalho, e saber que a qualquer momento seu aparelho vai ser roubado, é a média de uma vez por mês. Pô. A pessoa até normaliza, exatamente, né? Isso. Normaliza. Né? Só que ela não tinha aquele telefone devolvido, agora está tendo. Você vê que um estudante de medicina recebeu 3 celulares, avaliados cada um deles, 8 a 10 mil reais, são iPhones, estudantes de medicina que foram, esse estudante em especial, foi assaltado na porta da faculdade. Estudante de medicina entra muito cedo, sai um pouquinho mais tarde, né? Sim. Então, já havia várias denúncias de que na frente dessa faculdade, nos mesmos horários, estava havendo muitos assaltos. Agora, não se tem mais esse aumento de assaltos em porta de faculdade para roubo de celulares. Então, era um já local de trabalho, percebe, né, para esses bandidos. Percebe realmente que houve essa diminuição. Não sabemos até quando e também não sabemos se o secretário de segurança que está aí, o atual secretário,
se vai continuar, porque cada vez mais, Renato, se você for observar ali, o que, que aconteceu, o que vem acontecendo? Os roubos de celulares, esses celulares, uma grande parte estava indo para outros estados, como Sim. Pará, Maranhão, e agora já há uma grande mobilização das secretarias, da Polícia Civil, desses estados, no sentido de cumprir mandados de busca, já tem acontecido, né? Já vem acontecendo isso. Então, você vê que o cerco está fechando para essa prática que não tem mais volta. Eu acredito até que essa expertise que esses policiais estão lidando com essa modalidade, com esse jeito de inteligência, tem contribuído bastante para você ver que chamou a atenção do Brasil e do mundo inteiro essa situação. A repercussão. Porque, né? Essa repercussão, porque as operadoras tinham que ter essa responsabilidade de fornecer esses dados, porque é um caso realmente de segurança pública. Então, Sim. ela não poderia se furtar de prestar também esse serviço, fornecer alguns dados importantes para que pudessem a polícia trabalhar. Essa política e a gente conversando, Renato, com o delegado Zanatta, Renato e Kilson, a gente entendeu um pouco dessa logística e por que era tão interessante ter esse roubo e furto de celulares, porque é um mercado muito lucrativo. Você roubava, o Zanatta estava explicando para a gente que roubavam a carga de celulares desses mais chiques, milhão e meio, né? Aí revendia o celular por R$200 e vendia para o consumidor por 10 mil, 11 mil, 12 mil. Você imagina esse lucro, não é, Kilson? É de R$200 para R$12 mil. É. Aí é realmente um mercado milionário, né? Absurdo até. E agora vamos atuar, aí a gente tem acompanhado. A Secretaria de Segurança pretende aí, a DENARC e outros meios, bater fortemente nesse mercado tão forte que é o tráfico de drogas, o tráfico internacional. Eu estive observando que, Renato, pelo menos 6 piauienses estão presas em outros países. Eu que já fiz uma reportagem com uma mulher, duas mulheres da Zona Norte, tanto a Priscila como a Raquel. Mulas. Elas foram presas, uma em Portugal, a outra foi presa na Espanha. Realmente, muitas mulheres estão... E ontem, na madrugada, na madrugada de hoje, na cabeça o delegado dessas Samuel mulheres. Interceptou um ônibus, né, que saiu do Pará com destino a Teresina, e uma jovem de 22 anos que estava recebendo uma quantia, trazendo em uma mala cerca de 10 quilos de maconha a skunk. Quer dizer, se você dá um Google hoje, 51% e 52% são mulheres que foram presas, a maioria delas em 2023. O que que passa na cabeça dessas meninas, Kilson, de achar que é um meio de vida promissor e que vai durar para sempre? Porque elas acabam, no caso das prisões internacionais, elas são completamente diferentes da prisão aqui no Brasil. Não é assim tão simples você sair de uma prisão em outro país, né? E aí fica lá muitos anos sem ver a família, sem perspectiva de voltar para o seu país. É isso mesmo que esse povo quer para o futuro deles? A gente fica assim, meu Deus, que loucura. Não sabemos explicar um pouco esse fenômeno, mas anteontem, não sei se vocês chegaram a exibir aqui, mas nós fizemos uma reportagem, uma mulher grávida, de 4 meses, o marido passou o dia todo vendendo entorpecente, e ela assumiu o horário da noite, madrugada, na porta do Banco do Brasil, no centro de Teresina, vendendo uma grande quantidade de cocaína, crack e maconha. Foi presa e disse aos policiais que estava lá, porque o marido a obrigou dela vender entorpecente no centro de Teresina. Veja, vai que loucura, correr o uma risco jovem de ter o filho na prisão. De né? pouco mais de 21 anos, grávida de 4 meses, chegando aos 5 meses, arriscando
numa madrugada, no centro da capital, com quase 600 moradores em situação de rua, usuários, viciados e traficantes circulando. Então, é um absurdo e é preciso ter aí uma política mais enérgica no sentido de combater o tráfico de drogas, não só no Piauí, mas no Brasil inteiro. Kilson, eu gosto sempre de fazer um pensamento sistêmico, macro, né, enxergando onde mora o grande problema do Brasil. Né? Nós temos aqui alguns pontos abordados, ao tempo que você falava aí, por exemplo, da devolução de aparelhos celulares para um estande de medicina, me vinha à cabeça aquele estande de medicina que foi morto às 6 da manhã de um domingo, esperando um ônibus na Miguel Sim. Rosa. Eu fiz a cobertura. Né? Inclusive, com exclusividade, entrevistamos o criminoso. E aí que a gente para pensar, num momento como esse, quantas mortes poderiam ter sido evitadas, né, de latrocínio, de tentativa de latrocínio, né? Quantas situações como essa poderiam ter sido evitadas se as pessoas tivessem medo de roubar um celular, né? Quantas mortes seriam evitadas? Quantos pais estariam nesse momento com os filhos? E vice-versa, né? E aí você começa a parar para pensar que até um dia desse, um ano passado, por exemplo, o celular era a principal moeda de troca para um traficante, né, ali como receptador dos seus usuários. Né? E aí você começa a entender, né, que tudo o que acontece no mundo do crime, ele gira em torno da impunidade, desde o cara que é assaltante de banco e é liberado numa audiência de custódia, né, ao camarada que vai tentar roubar um celular e dar um tiro na cabeça de um pai de família, de um trabalhador, de um estudante. Né? E aí você vai organizar até lá em cima do topo, que é as grandes facções criminosas. Né? No Brasil hoje se discute muito, Kilson, né, o porquê que esses criminosos estão saindo, fugindo dos presídios. Ora bolas, dinheiro, corrupção, a mola do mundo. Né? Não dá para se explicar, né, tudo o que acontece no Brasil sem a gente não falar em corrupção e impunidade. Né? Mas tudo gira em torno disso. Mas eu queria, que eu não sei nem se eu vou falar ainda de situações policiais, mas eu queria externar um pensamento que eu tenho, né, e eu sempre vou ter essa linha de pensamento, infelizmente, que o Brasil não muda. A gente está vendo agora no Congresso Nacional um deputado federal que foi preso, acusado de ser mandante do crime da Marielle. Sim. Sim. E os deputados, em vez de estar discutindo, né, como o poder está entranhado com o crime, a Polícia Federal apontou que metade da Assembleia Legislativa do estado do Rio de Janeiro tem envolvimento com crime. Olha isso. Metade da Assembleia Legislativa do estado do Rio de Janeiro. É muito preocupante. Tem envolvimento, né, com crime, né? Sim. Desembargadores já foram presos no Rio de Janeiro por estarem envolvidos no jogo do bicho, né? E os deputados estão discutindo se vão validar ou não a prisão do deputado federal. Tudo aquilo para demonstrar ao Supremo Tribunal Federal que eles não podem invadir a prerrogativa de um deputado federal. Ninguém está preocupado com o problema do trabalhador brasileiro, Kilson. Então, assim, o Brasil, ele tem um grande problema. E esse grande problema chama-se impunidade. Você já noticiou por diversas vezes casos, por exemplo, de feminicídio, como o da Aretha Dantas, que o camarada demorou 6 anos para ser levado para júri popular. Você noticiou casos como o do Pablo Campos, que matou a amiga da companheira, numa tentativa de feminicídio à companheira, foi condenada a 21 anos de cadeia, no segundo ano teve uma redução para 15 anos de cadeia, e no terceiro ano foi colocado em liberdade com medida cautelar, agora nem tornozeleira usa mais. Então, onde é que está o problema do Brasil? Será que é só na Espanha que as coisas precisam mudar, que o Daniel Alves conseguiu sair pagando uma multa milionária, né? A gente pode ser restituído, né? Então a gente coloca aqui inúmeras situações e a gente sempre vai recair no mesmo problema: a impunidade. No Brasil, só fica preso quem há interesse para as autoridades ficarem presas. Exemplos: no Piauí, ex-coronel Viriato Correa Lima. No Brasil, Marcola, Fernandinho Beiramar, né? O outro lá que o filho estava fazendo apologia ao crime, pedindo para que ele saísse da cadeia, do comando vermelho. O pai dele. Esqueci agora o nome do pai dele. Deixa eu pedir ajuda aqui aos universitários. Que é o cara que comanda o comando vermelho. Então, o ponto X que eu estou querendo colocar, Kilson, é que não adianta a gente pensar num Brasil, né,
com tanto blá blá blá, se não tiver massinho mudança. VP. Massinho VP, se não tiver mudança real no Código Penal e Processual Penal. No meu ponto de vista, o camarada que mata uma mulher, né, o camarada que mata um homem, seja quem for, meu amigo, a polícia provou, o Ministério Público fez a acusação, houve a condenação do magistrado, tem que estar preso e acabou. Não tem esse negócio de estar recorrendo em liberdade porque tem domicílio físico, porque é deputado, porque é empresário. Não, o cara cometeu um crime, tirou a vida de uma pessoa. A maior pena, quem está pagando, é quem morre, né? Infelizmente. E isso, em qualquer país do mundo, em qualquer lugar do mundo, se um ser humano, né, de caráter, de ética e moral é atingido por uma situação como essa, o camarada vem e mata sua irmã, o camarada vem e mata sua companheira, enfim, N situações, você vai acabar cometendo um crime para defender a sua honra e sua moral. Isso favorece com que as pessoas façam a justiça com as próprias mãos. Cidadão virá um criminoso. Cidadão virá um criminoso. Olha, a gente tem participação aqui dos telespectadores. O Gustavo já está mandando áudio aqui para a gente. Vamos ouvi-lo. Bom dia Renato, bom dia Eli, bom dia Gilson. A gente sabe que toda missão, né, ela é dada e toda mudança há resistências, né, naturalmente, por conta da rotina. Mas no caso da comunicação, nós sabemos que a coisa é dinâmica, né? Então, parabenizar aí ao Renato aí pela alçada, né? Pela mudança, né? E parabenizar o Kilson, naturalmente, por também estar, vai participar, né? Vai ajudar a ancorar um programa também, né? Dentro do seu conhecimento, da sua experiência. E, naturalmente, ali, você não poderia ficar de fora. Você dá o equilíbrio, né? Dá o tom, dá a sutileza ante as situações que são discutidas e mostradas no programa. Então estão todos de parabéns, o Grupo Meio. Aproveitar aqui o momento para desejar uma feliz Páscoa, um momento de reflexão de fato. A humanidade precisa ser mais sensível e tolerante. E a mensagem daquele que é o maior de todos, né? Nosso Senhor Jesus, né? Jesus Cristo, nos deixou. E essa tentativa de praticar, ela tem que ser diária, né? Diuturnamente. Tá bom? Então, feliz Páscoa a todos. Sou Gustavo Henrique, ou simplesmente Gustavo, pela cidade. Um grande abraço. Parabéns a todos. Parabéns ao Grupo Meio. Obrigado, Gustavo, pela audiência. Você viu, seu Renato Montanha, que o Gustavo, ele não concordou com você. Você disse que eu sou sarcástica. O Gustavo disse que eu sou equilibrada, é diferente. É uma outra vertente, um abraço, né? Aí, não, Kilson? Um abraço, Gustavo. Aí. O Gustavo sempre participa com sempre a gente, participa, Kilson. Você, né, vai ouvi-lo aí várias vezes. Ele tá pela cidade, né? Ao longo do programa, ele é verdade. Tá, ele sempre dá as opiniões dele sobre assuntos factuais do dia a dia, assuntos que a gente está discutindo, assim como outros telespectadores que são bem fiéis aqui, que estão sempre participando com a gente. Mas o Renato, eu gostei, falou, viu? Mas o Renato falou uma situação importante. O grande problema desse país é, sim, a impunidade. Tanto que a gente vê os crimes de... como é, Renato? Fugiu a palavra aqui. Estelionato. Pronto, lembrei. Sim. De estelionato não tem punição, todo mundo faz, fica por isso mesmo e ganha o dinheiro, engana as pessoas. E por que que eu estou falando isso e concordando com o Renato ali? E que a questão é, o problema é, a situação está atribuída à impunidade. Porque, vamos lá, Renato, a Secretaria de Segurança Pública do Estado do Piauí, eu estou de olho nessa situação, venho tentando fazer já algo desde que foi criado. A pasta, ali, a delegacia de lavagem de dinheiro. E eu quero saber como que é um competentíssimo delegado que assumiu essa pasta. Porque, primeiro, que se foi criado essa delegacia de lavagem de dinheiro, é porque a demanda é muito grande. Que era apenas uma especificação anterior da Decotec, né? Da e Decotec. Agora tem uma delegacia especializada nisso. Específica só para isso. Porque a gente sabe, sonegação de impostos, tem um pessoal que trabalha aí do crime de contravenção, dos jogos de azar, outros tipos de crimes que a gente sabe que acontece. E a população quer saber, e deve saber, quem ou estão sendo presos
por cometer esse crime de lavagem de dinheiro. É importante deixar claro que é uma delegacia importante, porque nos últimos meses a gente viu o caso daquele jovem que foi preso, Ítalo Bruno. Eu queria reforçar que hoje no Brasil, né, a maior fonte de lavagem de dinheiro ali, não Sim. são mais restaurantes, né, empresas de médio porte, são influências. As maiores investigações hoje de lavagem de dinheiro são voltadas para influências. Os blogueiros, né? É, principalmente nessas rifas que são realizadas, muitas delas, não estou falando do caso do Ítalo, até porque não foi conseguido provar isso, né, mas muitas delas estão ligadas a lavagem de dinheiro de facções criminosas. Mas foi comprovado que existiu sonegação. Sim, ele confessou 3 crimes. Né? Ele fez uma colaboração premiada e ele confessou 3 crimes. O que não houve por parte do Ministério Público foi a aceitação do crime, né, de lavagem de dinheiro para o tráfico de drogas. Né? Nessa delação, ele praticamente repassou todo aquele mais de 4 milhões de reais. 5 milhões. Aproximadamente 5 milhões de reais nessa delação. Sim. Então, é importante... E prometeu mudar de ramo, né? E prometeu mudar de ramo. Agora, o que acontece, Renato e Eli, é que foi muito feliz o secretário de Segurança Pública, Dr. Chico Lucas, o delegado Zanata, Matheus Zanata, nessa situação em criar essa delegacia. Agora... como necessária. A gente diz lá na minha cidade, no Mafrense, Zona Norte, tem que ter peito para investigar, e que a gente sabe que esperamos que essa nova gestão tenha enfrentado aí muitos desafios. Porque o que você está dizendo ali, em poucas palavras, né, no popular, é que tem muito político que usa empresas também para lavar dinheiro. Né? Então isso vai cair em cima de muita gente. E vai ser investigado também, né? Olha, a Ângela tá dizendo aqui... Ou ali, me fala uma coisa. Oi. De repente você é secretária de um município, você ganha 7 mil reais. Já me mandar. Aí você paga faculdade de medicina, você de mora 15, em casa 12, 2 10, milhões, 12 mil, né? 3 milhões. Como é que pode? Não dá, né? A dá conta aqui, não fecha. Essa conta aí, eu fiz contabilidade e não fecha, né? O cara é prefeito do interior, o salário do prefeito, que isso é 12 mil, mas ele tem 2 filhas na faculdade particular de medicina, cada uma é 15 mil por e mês. E o carro? O carro, cada um caríssimo. Numa Hilux. Como é que faz, Kils? Não fecha, a conta não fecha. Essa conta não está fechando. E é porque eu não sou delegado, mas eu tenho essa informação. Precisa ser muito sabido, também, não, né? Eu também, como disse você, eu tenho um celular bastante conturbado. Olha, a Ângela está dizendo aqui que a primeira coisa que o Congresso teria que fazer era acabar com aquela imoralidade chamada de... Foro privilegiado, né? Foro privilegiado, porque os políticos deveriam ser punidos como qualquer outro cidadão. E muita gente, inclusive, enfrenta uma campanha política já pensando em se proteger. O maior exemplo disso aí, ali, você, como uma boa jornalista, acompanha isso há muito tempo. Para mim, né? A melhor analogia para ser feita, aliás, duas. Uma mais recente, né? Que é o Renan Calheiros. Sim. E foi presidente várias vezes do Senado. O Senado Federal. Mas eu nunca vi isso. Um senador responder 12 processos criminais. 12! 12! E nunca ser condenado nenhum no Supremo. Nunca ser condenado nenhum. Né? Isso é algo assim estarrecedor. Só no Brasil. E o outro, né, que é conhecido mundialmente, né, que é considerado um mafioso, o Paulo Maluf. Né? Brincadeira. Já é famoso. O mundo inteiro tem vontade de prender o cara e o Brasil. E nunca conseguiu. Mas no Piauí ainda teve um caso inusitado que teve um político aqui no Piauí que disse: eu roubo, mas roubo pouco e faço, né? Ele confessou. Confessou num palanque, né? Agora pelo menos admitiu que faz. Né? Foi o ex-prefeito de Cocal, né? O Moção. Pelo menos admitiu que faz. Aí um
uma figura estava do meu lado e disse: esse é honesto. Né? O senador, o senador Ciro era ministro na época, o senador Ciro Nogueira estava do lado dele e se acabou de rir. Já pensou? É brincadeira um negócio desse. Bem lembrado, viu, Kils? Bem lembrado. Olha, esse é o Brasil, né? É, desse jeito. A Kate, que o seu é nosso ouvinte lá de Altos. Eu tô saindo pro programa. O Renato persegue a moça em relação às mangas. Minha nossa senhora, larga a menina, Renato. A melhor manga do Brasil, né? Terra da manga. Ela já disse que não é mais a época da manga, por isso que ela não mandou manga aqui pro Renato. Ela disse que fica muito feliz em todos os dias ouvir aqui o programa, que o programa não vai deixar de brilhar, que fica triste pela saída do Renato, mas fica feliz pela chegada do Kilson. E manda um abraço aí para todos. Diz que só tá triste porque o radinho dela não tá segurando a sintonia. Mas vai dar certo. Vamos ter que mandar um rádio para Kate. Ou então uma antena para melhorar um pouco, ficar um pouco melhor, né, Renato? Olha o outro aqui. Meus parabéns, Kilson. Você merece por Obrigado. Ser esse profissional muito comprometido com o seu trabalho. É o Jorge do Alto Alegre. Obrigado, Jorge. Muita gente aqui mandando mensagem, lhe dando boas-vindas, né, Kilson? Oh, muito obrigado. Fico muito feliz. Que bom, né? Sim. Que bom que isso tem. Você esperava acontecido. Outra coisa? Ah, eu fico feliz. Que é isso? 20 anos aí, não é possível, não né? É possível, aqui é o seguinte. Olha, você sabe que eu já fiz alguns programas de rádio, já tive alguns colegas e amigos como dupla, né? Já fiz dupla com o saudoso Chico Silva, que quando veio, eu estava vindo para o Grupo Meio, o Chico veio comigo lá da outra rádio, fizemos um programa juntos lá na rádio anterior, a gente fazia um programa. Paulo Brito fez dupla comigo, Pado Araújo. Olha aí! Mas eu sinto saudade de um cidadão que fizemos aí dupla, né? Quem Francisco é? Magalhães. Ficou aquela coisa, tenha, né? E a gente tomava café. Juntos, assim, depois do programa. E aí eu dizia assim, Magalhães, vamos fazer um samba. A gente tinha a ideia de fazer um samba enredo juntos, mas, infelizmente, tomávamos café todo dia e era só aquela conversa boa. E a gente tinha o intuito de fazer um samba. Ele que era um maestro, né? E eu sinto muita saudade do Magalhães pelas brincadeiras. O Magalhães era uma figura, assim, ímpar. Para os ouvintes aí, que não sei se todos lembram, era o Francisco Magalhães, jornalista aí das antigas, gente maravilhosa, faleceu, infelizmente. Eu tenho uma história maravilhosa com o Magalhães, Kilson e Renato, quando eu estava grávida do João. Assim, naturalmente as grávidas acabam fazendo aquele chá baby, né? Reúne as amigas e tal. E ele trabalhava comigo na época na redação. E eu explicando pra ele: Magalhães, olha, o chá baby é só com as mulheres, minhas amigas. Ele disse: se não me convidarem, eu descubro onde é e eu vou mesmo assim. Eu disse: não, pô, então pronto, vai ser em lugar tal, hora tal. Aí você não imagina o presente que ele me deu. Uma revista Playboy. Ele disse que era para o João, mas você é um devasso, seu Francisco Magalhães. Era uma Até figura, hoje, viu? A revista está lá em casa, lacrada. Ninguém mexe nessa revista. Um dia o João vai descobrir essa revista, viu? Quando ele tiver idade para... Tá chegando a hora, hein? Mas como eu prometi para ele, ele disse: olha, ninguém mexe nessa revista a não ser o João. Eu disse: não, tudo bem. Está há 12 anos guardado essa revista. Que bom, que maravilha. O Magalhães era uma figura, um cidadão inteligente. Você imagina aí, pelo nível das brincadeiras, né, do Magalhães, você imagina como ser humano que ele era. Ser humano, ele foi me visitar na época do meu acidente, foi me visitar lá no hospital e já foi chegando e dizendo: que hora que tu vai se levantar dessa maca aí? Ele era um cidadão. Eu convivi, eu aprendi muito com o Magalhães, assim, todas as pessoas com quem eu convivi, fiz trabalhando junto, procurei respeitar e aprender, né? Porque a gente é sempre aprendendo cada vez mais com as pessoas com quem a gente trabalha também, com quem a gente convive, aprender a respeitar sempre.
É isso. Kilson, queria agradecer sua presença. Hoje você está de convidado. Segunda-feira não vai ter essa moleza. Eu vou retornar ao mercado do peixe, né? Vou retornar agora. Segunda-feira não vai ter a moleza de você ir embora às 10 horas, você só vai sair às 11. Preciso fazer uma intervenção agora. E aí, vamos ver se você vai chegar na hora, porque o Renato só chega atrasado. Preciso fazer uma intervenção aqui agora. Primeiro, deve dizer que a Eli... Ela vai ficar. Pode atender só ali. Um minutinho aqui. Atenda, pode atender. De repente é o João, né? Não ficou. É alarme. Eu sou a mulher dos alarmes. Pronto, muito bem. Que é a hora que tá configurada pra ela acordar. Pronto. É. Acordar, olha. Essa hora. Ó. Eli, você agora vai ter que se esforçar mais pra chegar mais cedo, porque o Kilson chega aqui na madrugada, né? Então, não tem esse negócio de chegar atrasado mais, tá? Não, atrasado ele não vai chegar como meu amigo Renato. O segundo ponto, Kilson, é o seguinte. Inclusive, nós tivemos aqui uma visita. Né? Da Idesina, nossa chefe aqui, né? Ela veio aqui perguntar o que, é que a Eli estava fazendo tanto na Europa. Porque toda sexta-feira, a Eli, remembrando o nosso tempo de escola, ela gazeia a aula, ou seja, ela falta o trabalho e diz que está com Covid agora. Rapaz, é um negócio doido esse negócio agora. Você sabe atestado que é mentira COVID. Isso aí, né? Toda sexta ela pega Covid. Não se deixe emprenhar pelos ouvidos. Às vezes ela volta na segunda, mas em geral é na terça. Então esteja acostumado para trabalhar terça, quarta e quinta com Eli e sexta e segunda sozinho. Sozinho, né? É. Tá certo. Que bom, eu já tô sendo avisado. Ó, o Renato, você tá vendo, ele sai, mas ele sai atirando, né? É. Ele é desses. Confusionista. Ave Maria. Minha querida Eli Lopes, estaremos na segunda-feira, se assim Deus permitir, Renato. Fé em Deus. Boa sorte também lá na sua jornada. Estaremos aqui no Grupo Meio, levando a melhor informação na TV Jornal. E vamos encarar esse desafio com muita hombridade, com muita determinação. Ó, mas a Idesina, nossa chefe, ela assiste ao Crime e Castigo, não revista não. Então, cuidado, viu? Fiquem aí aptos, viu? É, nossa audiência é muito qualificada. Muito. Que bom, né? Que bom. Obrigada, Kilson. Um ótimo dia pra você. Feliz Páscoa. Uma ótima ceia, né? Aproveite aí a sua Semana Santa. Tá de folga amanhã? Faça suas orações. É o quê? Meu Deus, você tava de folga amanhã. Ele falou que nunca tá de folga. Pois é, né? Mas aproveite pra fazer suas orações. É certo. Eu só vou estar de folga nos dias 4, 5, 6, 7, 8 de junho, né? É? Eu vou para São Petersburgo na Rússia. Né? Desculpa aí, né? Eu tenho uma concorrência à altura agora. Eu achei que eu ia me despedir da Eli pelo celular hoje, porque é difícil ela aparecer assim numa véspera de feriado, assim, né? Ela, em geral, enfoca logo. A gente vai fazer o seguinte, você vai para São Petersburgo e eu vou para a Europa, não fica ninguém aqui. Muito bom, né? Funcionária pública, cadê a Eli? Não, tá no facultativo. Bota o microfone do Renato. Tá falando tchau, demais, gente. Felicidades já. Aí pra vocês aí. E nós vamos aproveitar também ir ali para um rápido intervalo. Já a gente volta. Café tá bom hoje, viu? Tomar um cafezinho ali no intervalo.